Ah, meu Deus, galera, tem alguma coisa muito séria acontecendo. Eu marquei de me encontrar aqui com a Gigi pra gente jogar PKXD aqui no novo minigame, o Miraculous Hunt. Só que eu tô aqui esperando ela mó tempão. E o pior, a Gigi nunca se atrasa. Ela geralmente ainda chega sempre que eu nos nossos encontros, ainda mais pra brincadeira que a gente mais gosta ultimamente, de virar Cat Noilan e Gigi Bug. A gente tem superpoderes no PKXD, então a gente não pode simplesmente se atrasar, porque nós somos heróis e responsáveis. Eu tô com muito medo, porque eu acho que ela já pode ter entrado para jogar um minigame sem eu, mas sempre quem salva ela sou eu, então ela não pode ter ido sem mim e ela não me responde mais. Alguma coisa aconteceu com ela, com certeza. Eu preciso entrar no minigame para investigar, então vocês vão vir comigo nessa aventura. E ó, já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal se você não foi inscrito e ativa o sininho. Faz isso tudo rapidão, porque não dói a mão e não cai o dedão. E eu vou atrás da Gigi Bug agora! Tá, pessoal, eu tô aqui dentro do minigame e agora eu preciso procurar a Gigi Bug. Ela só pode estar aqui em algum lugar, talvez dentro dessas cápsulas, se escondendo com medo. Então a gente precisa salvá-la. Gigi Bug, cadê você? Você tá por aí? Não, ali só tem uma joia. Ela não tá aqui. 3 dias depois. Pessoal, olha só isso daqui. Eu rodei o minigame inteiro atrás da Gigibug, mas até agora eu não encontrei ela. Mas eu encontrei isso daqui, que não é uma joia, mano. É muito diferente de uma joia. É um livro, e nele parece que é tipo um mapa. Tem uma localização. Então, não sei o que isso significa, mas pode ser alguma pista pra gente ir atrás da Gigibug. Então a gente precisa ir pra lá, porque isso pode ser alguma prova pra gente, sei lá, tentar salvá-la. Vai, a gente só tem que escapar do minigame agora e ir atrás dela. Esse lugar aqui é muito grande. Eu tô rodando aqui dentro já faz mais de 30 minutos e eu ainda não encontrei a Gigibug. Com certeza ela deve estar em apuros, galera. Eu nunca vi a Gigibug não escapando de algum lugar, nem mesmo nas armadilhas mais malvadas do Hawkmoth. Tudo bem que esse lugar aqui ele é cheio de obstáculos, lava e esse negócio fica girando e mais um monte de coisa. Mas isso não é desculpa pra Gigibug não conseguir fugir. Até porque ela também é uma heroína, assim como eu. Então, ela devia ter dado conta do recado. Algo de errado não está certo. Então, Plague, vamos lá resolver esse problema. A gente não vai descansar enquanto a gente não achar a Gigibug. Olha só, parece que tem mais uma passagem secreta por aqui, sim. Deixa eu descer aqui. Ai, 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 ai. Meu Deus do céu, mais uma grade dessas. Por aqui eu não sei se eu consigo escapar. Meu Deus do céu, Greg, você tá escutando isso, cara? Tem alguém aqui perto? Tem alguém que tá chorando? Esse parece ser o choro da Gigibug. Ela deve estar precisando da nossa ajuda. Calma aí, deixa eu dar um jeito nisso. Ai, meu Deus, eu preciso passar. Ela deve estar depois dessas grades aqui. Vai, bastão, me ajuda. Greg, me ajuda a empurrar. Eu não tenho força suficiente. Ah, não! Isso me dá muita braveza. Ai, meu Deus, tá bom. Eu preciso achar alguma coisa para fazer eu passar por outro lado. Algum pedaço de metal? Ou então alguma. Gigibug, eu te encontrei! Você tava aqui o tempo todo! Eu não tinha te visto, eu tava muito triste chorando. Ah, eu também não tinha te visto. Eu tava muito preocupado ouvindo você chorar. Mas como você conseguiu entrar aqui? Aqui tem um monte de coisa. Eles não tiraram seu poder? Ah, como assim, Gigi? Tiraram meu poder? Sim, porque ele veio e ele tirou todo o meu poder, por isso que eu não consegui sair daqui. Ah, como assim, Gigi? Esse lugar não tira os seus poderes. Essa é só uma prisão de segurança máxima, mas você ainda continua com seus poderes. Mentira! Eu tava aqui esse tempo todo. Eu achava que eles tinham tirado todos os meus poderes e que eu não podia fazer nada. E também tem vilões acumatizados lá fora. Não ia dar certo de eu sair daqui nunca. Ah, peraí, Gigibug, deixa eu ver se eu entendi. Por acaso as pessoas acumatizadas lá fora, elas usam um chapéuzinho de policial e também um uniforme de guarda? Sim, eles estão disfarçados de seguranças, mas eles são vilões acumatizados que vieram para tirar todo o meu poder e me deixar presa para sempre.
Tá bom, eu já entendi tudo. Na verdade, você não deveria estar presa aqui. Esse é um manicômio. Você tá ficando doida. Isso daqui, Gigibug, é só um presídio. É só uma prisão de segurança máxima. Na verdade, o Hawkmoth não tem poder nenhum aqui. Mas ele veio aqui, ele me prendeu e ele falou que era todo mundo acumatizado lá fora e que ele tinha tirado todos os meus poderes e que eu ia ficar presa pra sempre, que ninguém ia me salvar nunca. Ai, meu Deus, me segue, vai. Ele só falou isso tudo pra você ficar acreditando nele. Mas mesmo assim, tá vendo só? É um lugar bem difícil de escapar. Não é muito fácil, não. Pra entrar aqui foi bem difícil, tá? Ai, meu Deus, mas e se tiverem mesmo vilões acumatizados lá fora, Noilan? Não existe essa história de vilão acumatizado dentro de uma prisão, Gigi. O último lugar que vão ter pessoas acumatizadas não é numa prisão, né? Mas essa não é uma prisão qualquer, Noilan. É sério, tem muitos vilões lá fora. Tá bom, não se preocupa. Mesmo que tenham vários vilões, isso nunca foi um problema pra gente. A gente vai resolver. E depois eu vou ter uma palavrinha com o senhor Hawkmoth. Mas pensa pelo lado positivo. Você ainda tá com o seu Miraculous, pelo menos, né? Sim, mas eu achei que tinha tirado todo o poder meu e dela. Não, não tirou. Esse lugar aqui não drena os nossos poderes. Ainda bem, a gente só precisa escapar daqui. E aí depois voltar pra Paris, entendeu? Entendi, eu tô morrendo de saudade de casa. Ah, eu também tô. Mas não se preocupa, a gente vai dar um jeito de fugir daqui, beleza? Beleza! É só me seguir. Como eu já passei nesse lugar, eu sei quais são as passagens secretas que a gente precisa usar pra poder escapar daqui, Gigi. Então, ó, pega todos os checkpoints, porque assim fica mais fácil da gente fugir, entendeu? Tá bom, entendi. Eu tô conseguindo, junto com você. Boa, agora a gente só precisa acertar o caminho certo. Mas meu instinto de gato vai dizer pra gente onde que é. Ah, por aqui, agora por aqui e agora por aqui. Errei, não era ali não, Gigi. Eu acho que o seu instinto de gato não tá muito bom hoje, viu? É, mas agora ele acertou, vai. Foi só um deslizezinho. Agora vamos continuar fugindo desse lugar. Ai, meu Deus, a gente tá perto do final já. Eu não aguento mais ficar aqui dentro. Já, eu acho que a gente tá perto. Já, eu acho que a gente já tá bem pertinho. A gente só precisa escapar desse labirinto aqui. Se eu não me engano... Ai, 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 vai ser difícil lembrar. Mas vamos tentar, me segue. Isso aqui é um labirinto e você tá indo muito rápido. Ai, mas é que eu já passei por aqui antes. Então eu acho que eu me lembro onde é que é o lugar certo. Aqui! Encontrei, Gigi! Aí, pronto! A gente já chegou no final? Não, a gente só precisa passar mais essa última etapa aqui. Toma cuidado com a lava, agora corre. E pronto, Gigi, é aqui a saída, vem! Tô indo! Vem! Muito bem! E pronto! A gente conseguiu escapar! Meu Deus, eu não acredito, Noilan! A gente finalmente conseguiu sair dessa prisão! Agora o Hawkmoth vai ter que se ver com a gente!